Olá galera, hoje eu tô aqui começando mais um vídeo pra vocês. E hoje eu tô mostrando pra vocês aí, eu desmontando essa bicicleta aqui que eu comprei. Aí eu vou estar desmontando tudo, deixando ela só o quadro mesmo, pra mim poder estar passando pra outro quadro. Aí eu vou estar desmontando e bora lá pra desmontagem dela agora. Vocês viram, né, a desmontagem aí da bike? Esse pé de vela aqui, ó. Depois eu vou tirar aí, que tá difícil pra tirar. E eu não tô tendo tempo, tá escurecendo. Aí, foi isso aí. Aí, muita gente vai falar que eu desmontei, ficou fácil pra desmontar, porque eu passei óleo em tudo. Óleo de motor, óleo queimado. Eu passei em tudo, pontuar. Aí depois eu esqueci de tirar esse canote aqui. Eu lembrei agora, mas depois eu tô tirando. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like, compartilha. E comenta aí abaixo do vídeo sugestões do próximo vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like. Falou!